Fala meu povo, aqui é o Dr. G da Tecnocar passando mais uma dica pra vocês. Hoje a gente tá aqui, ó, uma Evoque, né, 2012, carrinho top, né, da hora. Galerinha, esse carro aqui, ele apresenta ruído, tá, não sei se você já percebeu, mas quando você liga o motor, principalmente da parte da manhã cedo, ele fica tipo um chiadinho aqui na correia, tipo uma bateçãozinha. Galerinha, é uma peça assim, muito simples, né, o funcionamento dela, mas ela dá um defeito assim lascado, é uma coisa até que carinho um pouquinho, né? Vou mostrar pra vocês onde é o defeito, é coisa simples de resolver, né? Vamos lá? Dá uma olhada nisso aqui, galera. Aqui tá a polia do motor, tá? Se vocês perceber, ela tá toda trincadinha aqui, tá vendo a borracha dela trinca? Então, essa peça aqui, galera, serve para tirar a vibração da correia, porque é uma correia de duas faces, certo? E ela tira a vibração da correia. Essa bucha chega a explodir para fora e acaba quebrando essa peça. Para trocar isso daqui, galerinha, é um Deus nos acuda. Tem que pôr o motor no ponto, tem que acertar a posição desse sensor, tem que tirar a tampa de válvula, fazer um serviço bonzinho. Por isso, galerinha, toda vez que você pegar um carro desse aqui, ó, pra fazer o serviço, para ser uma oficina especializada, alguém que sabe fazer esse trampo aqui, porque dá trabalho. E se ele colocar isso aqui fora de ponto, não ficar certo, a injeção fica fora do ponto e o carro acaba dando vários defeitinhos, falta de economia, enfim, um monte de problema por conta desse defeito aqui, viu?